Olá pessoal, vamos mais vídeo? Estou com mais um alternador aqui para fazer. Alternador nervoso, hein? Olha só a situação. Bom, rolamento fazendo barulho. Vou estar desmontando então. Vamos ver se é só rolamento mesmo, se tem alguma surpresa. Então, vou estar desmontando e mostrando para vocês esse alternador aqui, tá legal? É um alternador Bosch. Vamos ver como é que tá isso aqui por dentro, ok? O regulador tá perfeito, tá? Bastante escova ainda. Tá legal? Tá aí. Ó, vamos ver? Ó pra isso. Como será que tá isso aqui por dentro, hein? Quebrado. Rolamento. Olha o estado do rolamento. E o rolamento dianteiro também tá horrível, ó. Apesar que independente de estar com barulho ou não, a gente desmonta, já troca os dois, tá? Não se faz troca só de um rolamento, se troca sempre os dois. Vou continuar desmontando então.
peça aqui, ó, colocaram errado. Alguém mexeu, colocou errado, dá uma olhada. Isso aqui é para apoiar em cima do rolamento. Deixa eu tirar isso aqui, vamos ver. Ó, essa peça aqui, isso aqui, ó, é para apoiar em cima do rolamento, que é só esse fininho. E essa peça lá de cá, ó, que é mais largo, apoia na polia e não o contrário, tá? Não é assim que vai, ó. Tá vendo? Ó. Então isso aqui tem que ficar nessa posição aqui e não do jeito que tava, ok? Essa é a posição correta. Bom, então vamos na prensa. Esse rotor daqui na prensa, né? Chegou a riscar bastante aqui, ó. Olha como aqui riscou bastante. Vou até ver se no ele ficou esse estator, né? Bom, então vamos lá rapidinho pra gente liberar esse serviço, né? Tá saindo bem. Bom, pessoal, já tá aí. Saiu facinho. Não deu trabalho. Tá estranho isso aqui, hein? Deixa eu ver como é que tá direito isso aqui. Tá estranho. É, pessoal, o negócio aqui vai dar um pouquinho de trabalho, viu? Olha como que tá o parafuso aqui, ó. Só isso aqui que tá com fio, o restante tudo danificado. Então, eu vou dar um jeito de tirar esse parafuso, tá? Esse aqui eu acho que vai sair na chave, deixa eu ver. Nem esse aqui nunca sair. Vou ver como é que eu vou fazer para tirar esse parafuso aqui e já volto com ele tirado, tá bom? Provavelmente vai dar algum trabalho, talvez eu tenha que pôr a furadeira, talvez eu tenha que bater uma punção. Vamos ver como é que eu vou fazer aqui. Bom, pessoal, a tampa continua aqui. Eu consegui tirar um parafuso por enquanto. Vou tentar tirar os outros três. Mas eu estava adiantando um lado aqui, ó. Eu já tirei a parte traseira, já fiz uma limpeza, né? Então, estou adiantando um lado aqui. Enquanto eu vou envernizar isso aqui, quando isso aqui seca, eu volto lá nos parafusos, né? Enquanto isso aqui seca, eu volto lá no parafuso para acabar de tirar aqueles parafusos lá. Eu não mostrei jateando nada, tem muita gente chegando no canal agora e não viu ainda o processo de limpeza, né? Mas foi no jato de areia, tá? Coloquei no jato aqui, ó. Coloquei aqui no jato de areia, né? E fiz uma limpeza aqui, não tem problema jatear. Aqui assim, ó, quem tem que saber jatear, né? Jatear com cuidado. Agora passar um ar e envernizar, vai ficar novinho isso aqui, tá legal?
Tá aí, já passei o ar. Vamos aqui agora para a cabine de pintura, né? Tá aí. O final já bem vernizado. Agora, enquanto seca, eu vou continuar aqui tirando os parafusos da tampa dianteira, né? Pra fazer a mesma coisa com ela, dar uma limpeza, uma jateada. Tá bom? Aqui também consegui tirar. Olha só pra isso. Não tem cabeça mais, ó. Cadê? Olha aqui. Aí, ó. Não tem cabeça mais no parafuso. Esse aqui também deu uma mexidinha, mas não soltou não. Esse aqui, viu? Esse aqui parece que soltou também, vamos ver. Soltou. Olha isso. É a mesma situação. Agora esse aqui tá bem difícil, ó. Mas o que eu vou fazer? Eu vou mexer aqui, ó, por trás, para acordar ele, né? Quer ver só uma coisa? A gente faz um movimento nessa peça aqui atrás. Tá aí, ó. Aí aqui a gente, ó, eu dei uma acordada ali, vamos dizer assim, né? Ó, agora é capaz de ele sair. Deixa eu ver. Prontinho. Até que não deu tanto trabalho. Tá aqui a peça. O parafuso tá aí, né? Vamos tirar ele. Olha só a situação. Rolamento também, ó, lamentável, hein?
Vamos tirar agora esse outro rolamento aqui. É bem facinho tirar também. Não tem segredo. Para tirar esse rolamento eu vou usar esse dispositivo aqui que eu fiz, ó. Bem simplesinho, tá? Tem vídeo no canal que eu mostro. Ó, vou colocar aqui essa parte onde passa o fio, né? Aqui assim, ó. Acompanha aí, pessoal. Pronto. Saiu, pessoal. Tá aí, ó. Esse aqui é um rolamento 6003. E esse dianteiro é um 6303, né? Tem aqui os dois rolamentos. Chegou a derreter aqui a parte de baixo aqui. Deixa eu ver se esse... Entrou em controle. Mas olha só a situação, quer ver? Vou mostrar pra vocês. Ó, não sei se vai dar pra vocês perceberem. Empenou, né? Ó. Não tá paralelo aqui, ó. Tá empenado, ó. Aqui, ó. Ah, aqui, ó. Esquentou tanto, ó. Ó. Tá dando pra vocês perceberem? Ó. Aqui, ó. Então, tem que trocar esse coletor, tá? Vou estar colocando o coletor novo. Dá um talento nessa tampa. E já vim fechando esse alternador, tá bom? Também vou jatear essa tampa, vou lavar ela e vou também jatear para preparar esse alternador aqui então, tá legal? Bom, pessoal, também já tirei aqui a tampa. Tô com ela limpa aqui, ó. Vou invernizar também agora. Tá aí, pessoal, prontinho. Vai esperar secar agora. Trocar aquele coletor. Eu já vim fechando esse alternador, ok? Bom, pessoal, já tirei aqui o coletor. Já tô com outro aqui novinho pra colocar, né? Vou colocar ele aqui, ó. Ele tem um lado, tá? Tem essa marquinha aqui, ó. Que é a posição dele, né? Mas o detalhe aqui é o seguinte. Dá uma olhada ali, ó. Horário, 5 horas já, e eu tenho que entregar esse alternador ainda hoje. E a hora tá voando, e eu preciso entregar isso aqui. Então, eu não vou mostrar colocando esse coletor aqui pra vocês, tá legal? Mas tem outros vídeos no canal que eu mostro. Eu queria até mostrar isso aqui também, mas eu tenho que acelerar pra entregar isso aqui hoje ainda, porque tá lá ainda hoje isso aqui, né? Vou na prensa pra descer isso aqui, tá? Vou te mostrar rapidinho alguma coisa. Para descer ele, eu uso esse tubinho aqui, ó, que ele fica certinho na posição, tá? Coloca aqui, desço com a prensa tudo junto, para encostar embaixo, tá? E solda os fios, tá pronto, tá legal? Tem outros vídeos no canal que eu mostro, mas esse aqui não vai dar tempo de eu mostrar para vocês, tá bom? Bom, pessoal, tá aí, ó, já coloquei, já soldei, belezinha, deu tudo certo, tá legal? Vou começar a apertar um lado aqui, que eu tô correndo contra o tempo agora, hein? Com as peças limpas aqui, ó. Vamos então começar a fechar, né? O coletor
Prontinho, rolamento no lugar e uns dispositivos aqui também. Cá. Prontinho, rolamento no lugar. Vamos colocar o rotor aqui agora. Vou colocar esse rolamento aqui agora. E descer esse aqui também, né? Já volto aqui com ele no lugar, tá bom? Aqui, ó. Já coloquei no lugar. Coloquei aquele calço na posição certa. Aqui, pessoal. Aqui, pessoal, ó. Chique show, hein? Ah, aqui atrás, esse reparo que quebrou, né? Vou colocar outra aqui, ó. Esse código aqui, ó. É o reparo que vai no lugar desse aqui, tá bom? Aí, ó. Reparinho novo. Entra justinho, tá? Coisa bonita, né? Vamos lá, então. Continuando. Prontinho, só dá um reaperto aqui.
Aí, tirador pronto, só pôr no teste agora. Vamos testar, olha só. Ficou chique show, hein? Ficou bonitão, hein? Tá vendo? Vou mostrar uma coisa pra vocês. Olha só, da hora que eu falei que eu ia trocar o coletor 5 horas, ó, já estamos com 5h25, ó. Desculpa não mostrar pra vocês trocando o coletor, mas como eu falei, eu tô correndo contra o tempo aqui agora, né? Sempre é bom colocar um cabo de proteção, né? Vamos lá. Lâmpada. Positivo. Olha lá, a bateria tá com 11 volts, lâmpada acesa, vamos testar? Lá vai, hein? Perfeito, hein? Ó. Tá aí, ó. Teste realizado. Perfeito, perfeito, hein? Ah, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês também que aconteceu aqui. Às vezes a gente deixa passar despercebido, né? Em relação ao que tava, ó. Maravilha, hein? Só aqui, ó. Essa pecinha aqui, ó. Ela caiu. Então a gente não pode esquecer, né? Ela vai aqui dentro, ó. Ela já é feita nessa posição, tá vendo? E ela caiu aqui, ó. Se a gente esquecer de mandar, o cliente na hora de montar, ele se atrapalha todo lá, né? Então, prontinho, ó. Tá no lugar. Tá aí, a pecinha tá no lugar que caiu. Ó, caiu antes de eu fazer a limpeza. Então a gente tem que ficar sempre atento a esses detalhes, né? Mas tá aí, pessoal. Bom, pessoal, então tá aí. Mais um alternador pronto, mais um vídeo pra vocês aí. Um abraço a todos e até o próximo vídeo, hein? Chique show, hein? Ó, bacana. Valeu, pessoal.